Vou dar aqui uma voltinha de telesférico. Bom, eu não sei se isto se chama um telesférico. Isto parece quase um bus de cabos elétricos. Bem, mas eu penso mesmo que é um telesférico. De em direção à central, desde aqui da zona da Universidade de Zurique. Tem dois aparelhos destes em contrapeso, como podem verificar aqui, um desce e outro sobe. Provavelmente cruzamos-nos com o próximo aparelho ao meio do percurso. Cá está. Exatamente. Então estamos a descer do céu para a terra. Zurique, a cidade das igrejas, tal como Braga, não é? Tenho que referir sempre isso. Stop. Muito devagarinho até parar. Um trajeto muito rápido. Retrata que já é uma linha muito, muito antiga. だけ危ない。ああ、なるほど。